Francisco da Costa, a sua preocupação, né? Também a sua observação, o sindicato Timor leste né? Durante, ne né? ba implementação do sistema escola Bauma, ne, né? Estudante Barrack Macla Acesso, tamba ela IHA a remotas, não é? Né? Difícil teve a tua acesso televisão, no rádio, tamba eletricidade e IHA. ia. A ne, né? sindicato Timor leste o subministério Educação, a muda o mecanismo implementação escola Bauma, nune, né? Estudante hotu, fácil a tua IHA e a ideia Fatin. Programa Idea Escola Bauma. pior Liu, e tenia comunidade sira tanto ina ama sira pe make hela iha area rural ne e iha area balu ketu to uhi lorong ele sira di mos utama e sira se uza bua Lentine, lenti ne agora televisão bele iha ola iha ne parte ida agora ida iskola online mos las las signifika katak ke hot hot uza teleponi ida android আগৰ প্ৰচৰ বেলেগ লেনে অকীাৰ আছে ইণ্টাৰনেট গতিকে ফাই ইনফৰমেশ মই ইনফৰমেশ চিনে লে তাৰমানে মা হাওঁকেট টেন আন ইউলি ইয়াৰ কেনে ডিট ইউনিপাল ডি ই টেন ডি এছ ও মেছপন্চা ইউ টেকনি A tabela é muito meus o ensino a tabela é muito bom. A informação é muito boa, o ensino da tabela, depois do estado de emergência, o ensino da tabela é muito o município de Itacanã. Francisco da Costa não se preocupa com o Ministério da Educação e Serviços durante ne, né? tempo, to agora sabe que o é livro raseik. aqui. Francisco da Costa, livro sira ne não é um

Antes ne, Ministerio Edukasaun fosai durante implementasi estado emergensia ne, se aplika programa eskola bauma, atun ne estudante hotu ya e timor laran tomak, belaseso edukasaun lihusi si kanal televisi radio no internet. Abraham Amaral, Batli Sarmento, GMN.